dia vai, não é só beber copos, comer chouriça e por aí fora, é também cultura. Vamos fazer um pequeno momento didático. Atenção, momento didático. Boa tarde. Isto é uma gaita falsa. Calma, vou aprender qualquer coisa. Venha lá. Também conhecida como cornamusa, é verdade? Quando o dicionário da língua portuguesa for criado, daqui por muitos, muitos anos, aparecerá na página do CIR, cornamusa igual a gaita folk. Ora, como tendo em conta que estamos em 1211, daqui a 300 anos, aparecerá neste país um senhor a quem vão passar o olho com uma pistola, tapam-lhe a vista com uma pala, ele escreve um livro, Salvo o Livro das Marés, a nadar só com braço, tubarões, crocodilo, mas irá a dar, mas o homem salvo. E na primeira página desse livro bem escrito, Ocidental Praia, Lusitânia. E Lusitânia porquê? Não é por causa da raça do cavalo que vai à Golgã, não. É porque habitou neste país um povo chamado os Lusitanos. Para nós, como somos pessoas extremamente perspicazes, fizemos um trocadilho.